Olá, bem-vindos a mais um webinar. É o último destes quatro e hoje é um dia muito importante porque é o dia da saúde mental, não é? Portanto, hoje temos aqui a doutora Alexandra Antunes, bem-vinda, psicóloga clínica e parte integrante da direção da Ordem dos Psicólogos Portugueses. Muito bem-vinda, muito obrigada por estar aqui connosco hoje neste dia tão importante. Muito obrigada, obrigada à Médis, obrigada à Margarida por partilhar este espaço comigo. E é efetivamente um bom dia para, um excelente dia para fazermos este webinar, para assinalar este dia que é tão importante, que é o Dia Mundial da Saúde Mental e que acaba por estar a ser festejado, assinalado pelo país inteiro. E por É isso, verdade, obrigada ontem também. falámos. Ontem Como? falámos um bocadinho sobre. Ontem o webinar foi um bocadinho sobre saúde mental, porque de facto vamos falando cada vez mais de doença mental, mas às vezes a saúde mental sem doença fica um bocadinho para trás. Mas hoje acho que é muito importante abordarmos aqui um bocadinho mais destas doenças que são tão prevalentes, nomeadamente a ansiedade. E se calhar começava por perguntar o que é isto da ansiedade e como é que ela se manifesta no dia a dia, não é? Ouvimos muito falar, mas se calhar não sabemos exatamente aquilo que é. Bom, então deixa-me começar por aquilo que estava a dizer, que é fundamental falarmos de saúde mental e não de doença mental, independentemente da questão da doença ser importante, mas aquilo que nós vamos vendo de prevalência na nossa população é que muitas vezes aquilo que acontece são sinais de algum sofrimento e não propriamente de doença. E o nosso grande objetivo é podermos intervir na prevenção e na promoção da saúde, e nomeadamente na prevenção da doença, ou seja, que, nomeadamente no que respeita à ansiedade, que tenhamos menos perturbações de ansiedade, para podermos poder intervir desde muito cedo, e por isso que os sintomas deixem de ser graves e passam a ser sintomas ligeiros. O que é isto de ansiedade? A ansiedade é uma emoção que todos nós já experimentamos, e experienciamos, é uma forma de defesa também do nosso organismo, ou seja, todos nós reconhecemos que em determinados momentos é importante estarmos ansiosos. E isto começa, se quisermos ir aos nossos primórdios, quando a ansiedade era uma emoção que identificava um perigo e, por isso, havia uma ativação para um estado de alerta. Tudo isto do ponto de vista fisiológico, por isso a ativação aumenta a frequência cardíaca, Para nos até da preparar para correr, dilatação não é? É o para nos tal prepararmos, fight or pô. flight. Exatamente. É exatamente isso, por isso, da fuga, da luta ou da fuga, não é? E isto vem daí, ou seja, nós fomos nos adaptando e esta emoção era essencial para nós reconhecermos o perigo e para podermos agir em conformidade. E toda a ativação fisiológica do nosso organismo, tem a ver com essa compensação para podermos reagir. Por isso, é uma resposta natural, e necessária no. O problema quando começamos a ter uma ansiedade que deixa de ser normal é quando isto passa a fazer parte do nosso dia a dia e, essencialmente, a acontecer em momentos que não são identificados como momentos de perigo ou de medo. E Pois, porque isso sim é que tem que nos deixar na alerta. muitas vezes é esta a dúvida, não é? Que é, nós todos, a certa altura é normal, se temos um exame, se estamos na fase final de curso ou se estamos numa fase de trabalho mais intensa, é normal haver alguma ansiedade e estes tais mecanismos que são quase adaptativos, não é? Nos fazem também sentir alguma pressão e estar preparados para estas situações. Ou, por exemplo, é isso, vamos ser assaltados e temos de correr, claro que estas coisas não acontecem exatamente assim, mas há uma resposta que é fisiológica e adaptativa, mas às vezes é difícil perceber quando é que isto passa à doença, não é? E agora vamos falar muito destes sintomas e estamos mais alerta, mas como é que conseguimos diferenciar entre a ansiedade, que é natural, esta tal que falava, e aquela que é a doença que nos deve fazer procurar ajuda? Deixa-me só reforçar isto. Esta Ai, ansiedade desculpa. é adaptativa e é essencial, porque é importante que eu Claro. fique ligeiramente ansioso quando vou estar exposta a uma situação que faz parte, que Claro. sai, que me retira da minha zona de conforto e que, de alguma forma, se eu ficar ansioso, eu provavelmente vou-me preparar melhor para o exame, não é? E Uma entre apatia até outras seria estranha, situações. não é? Exatamente, o oposto seria estranho. Quando é que isto deixa de ser normal e quando é que as pessoas devem estar atentas? Acima de tudo, quando começa a acontecer sem eu identificar uma causa, ou seja, eu sinto, aumenta a minha frequência cardíaca, sinto um aperto no peito, sinto-me com dificuldade, as pessoas descrevem muito um nó na garganta, parece que não consigo respirar, que tenho uma bola no estômago, etc. Ou seja, há alguns sintomas destes que passam a acontecer regularmente e de uma forma muito frequente, e se não diariamente, de forma frequente.
ao longo dos dias, às vezes isto ao longo dos meses, e as pessoas efetivamente acabam por validar e normalizar isto, e não é normal. Mais ainda, ou seja, quando isto me incomoda, é frequente, é intenso, ou seja, não é só um coração que dispara durante um bocadinho de tempo, não, é isto acontecer ao longo do dia também, não é só ao longo dos dias, mas ao longo do dia, e deixar-me desconfortável, e acima de tudo, isto é essencial, que é quando interfere no meu normal funcionamento, ou seja, quando Então, isto mas tem um acaba por impacto muito negativo na descender qualidade de vida. na qualidade de vida, nas minhas rotinas, na forma como organizo o meu dia, e vai provocar algumas daquilo que são os sinais, que é alguns evitamentos, porque vou-me tentando proteger para não me sentir assim, vou tentando encontrar algumas estratégias de segurança, que muitas vezes são falsas e são promotoras de mais ansiedade, mas com certeza que já lá vamos. Mas acima de tudo isto, ou seja, quando isto começa a interferir no meu normal funcionamento, na minha vida familiar, na minha vida pessoal, no meu contexto de trabalho ou escolar, se for o caso disto, porque também a ansiedade nas crianças e nos adolescentes, e isso Pois, é um sim, sinal de alerta. e os sinais às vezes não são assim tão óbvios, não é? O que eu sinto que acontece muito em consulta é que a pessoa não vem porque diz. Agora já se vai reconhecendo um bocadinho mais, mas ainda assim, há muita gente que vem à consulta e não pensa sequer na parte da saúde mental, ou seja, vem porque há meses que está cansada, que começou a isto a alterar um bocadinho a vida, portanto, deixou de ir de transportes porque notava que estava mais desconfortável quando andava de transportes e estava com muita gente, ou deixou de socializar, deixou de ir a jantares, só que devagarinho, foi. Às vezes isto é tão gradual e tão lento que de repente normaliza as coisas e vem só à consulta porque está cansada, e só quando nós exploramos mais as coisas é que percebemos que se calhar pode haver ali um diagnóstico, não é? E alguns destes comportamentos a pessoa vai adquirindo, porque lá está, porque foge desta sensação, isto que falava do coração a bater mais depressa ou não na garganta, a pessoa não quer sentir isso e vai evitando tudo o que leva a essa sensação, não é? Portanto, se aquilo que desencadeia é estar num sítio com muita gente, ou se aquilo que desencadeia é, por exemplo, fazer apresentações. Às vezes isso quase que tem impacto, quer dizer, a pessoa deixa de querer ir trabalhar ou pensar em ir trabalhar causa muita ansiedade. Eu lembro-me de uma senhora que trabalhava numa perfumaria, que pronto, que já estava, que me pedia baixos correntes porque realmente tinha tido um episódio semi-traumático numa dessas abordagens com um cliente, e então agora só de pensar em trabalhar aquilo gerava muita ansiedade e de repente alterou a sua vida toda por causa disso. Que comportamento é que nós devemos estar atentos, que se calhar às vezes não são assim tão óbvios, mas que nos podem fazer pensar que pode ser um quadro de ansiedade. Margarida enumerou o essencial, que é eu já não me apetecia trabalhar, por exemplo, não é? Nas perturbações da ansiedade, que há várias, não é? E aqui tocamos na agorafobia, nas ansiedades sociais, etc. A grande parte dos sinais, o sinal mais evidente, quando falamos de funcionamento e normal funcionamento, é quando eu percebo que eu estou a comprometer a minha vida. E por isso já não me apetecia trabalhar e eu gostava de ir trabalhar e eu ia com gosto. Também é mais fácil, nesse caso que acabou por relatar, é mais fácil quando nós identificamos uma causa. As perturbações de ansiedade em que existe uma ansiedade generalizada com vários com em que eu estou sempre angustiada. E desencadeia uma ansiedade relativa a várias situações do dia a dia. Preocupação com a família, preocupação com as finanças, preocupação com as questões Às vezes com educacionais, doenças, não é? preocupações com o trabalho, com doenças. Ou seja, quando é uma coisa assim generalizada, é mais difícil, porque é multifatorial e não é apenas causada por um fator. As agorafobias, muitas vezes, o evitar para ir para locais públicos. Porque sinto que se me acontece alguma coisa e às vezes não conseguem reconhecer. Nós temos ainda falta de literacia. Isto que estamos aqui a fazer é promover a literacia em saúde mental e, neste caso, em ansiedade. É ajudar as pessoas a identificarem os sinais, às vezes mais do que os sintomas, para poderem pedir ajuda o mais precocemente. Mas, em cima de tudo, reconhecerem que estou a ter limitações na minha vida. Estou mais. Outro fator, ou outros fatores, irritabilidade. Muitas vezes as pessoas não conseguem relacionar isto com ansiedade, e de acordo com aquilo que estava a Acham que é dizer. feitio quase, não é? Ou então ando mais irritado, tenho dormido pior. As perturbações, há comorbilidades, ou seja, há outras perturbações a nível mental que coexistem com a ansiedade, nomeadamente as perturbações de sono.
E as depressões. E essas que são quase a tal pescadinha de rabo na boca, não é? Porque a pessoa dorme mal, mas os níveis de ansiedade também aumentam, depois está ansioso, dorme mal, e depois é isto, só de pensar em ir dormir já há também um quadro de ansiedade que exacerba ainda Verdade, mais, não é? verdade, verdade. Há muitos fatores que contribuem para isto e muitas vezes as pessoas não identificam. É comum, e provavelmente a Margarida também se apercebe disto, as pessoas nos surgirem na consulta já com um quadro de ansiedade muitíssimo instalado, e quando vamos fazer a recolha de toda a história de como surgiram os primeiros sintomas, do desencadear, podem estar então muitas vezes associados a uma alteração do ritmo de sono, do padrão de sono. E eu acho que E isso é um fator. as pessoas têm muita tendência a achar, não é? Nós pensamos na saúde mental como quase, ok, há a saúde mental e a saúde física. Hoje em dia, claro que sabemos que elas estão muito interligadas, mas eu acho que eu, como médica de família, vejo muito isto porque eu acompanho muito as doenças físicas e as doenças mentais. E vejo muito o impacto, por exemplo, uma ansiedade pode ter numa hipertensão, não é? Numa coisa tão biológica quanto uma hipertensão. E basta a pessoa estar a passar por uma fase mais estressante, estar a ter um ataque de pânico. Aliás, o próprio ataque de pânico às vezes faz subir muita tensão, não é? E é uma coisa muito física. Aliás, as pessoas muitas vezes o que gera desconforto é essa tal sensação física de repente sentir que o coração vai disparar, ou quase que tem doentes que quase que têm medo de que têm ali medo que Morrer. vá acontecer alguma coisa, ou exatamente têm medo de morrer ou de ter um ataque cardíaco. E portanto, essa dimensão física também é muito importante compreender. Porque muitas vezes são doentes que na consulta de repente estão com uma diabetes descompensada ou que estão com uma hipertensão com valores muito alterados, e perceber que, de facto, a ansiedade, tanto como a depressão e outras doenças, têm um impacto muito físico, é essencial, porque aí temos de olhar para o doente também como um todo e perceber. E há muitas outras comorbidades que se associam, que eu acho que se calhar as pessoas não pensam diretamente, não é? Até a asma, doenças respiratórias. Não sei se em consulta também vê assim outras doenças associadas e outras, mesmo dentro da saúde mental, não é? Muitas outras Sim, doenças do foro da eu saúde trabalho em mental. contexto hospitalar, por isso, e cuidados de saúde primários também, por isso nós temos muito isto, não é? Temos muito, e como eu, grande parte dos meus colegas, temos muita, muita patologia orgânica, física, que depois acaba por ter associado um componente ansioso, e isso é uma das razões para as pessoas serem encaminhadas para a nossa consulta. Partem muitas delas. Há isto isolando tudo o resto que acontece na vida das pessoas, mas basta a própria doença para estarmos perante aquilo que eu descrevia que a ansiedade que é o medo do perigo, da perda do controle, e por isso esta sensação de ameaça, obviamente que faz desencadear sintomas de ansiedade. Depois temos os outros fatores todos, não é? Nós vivemos em diversos contextos e por isso estamos todos a experienciar situações no nosso dia a dia de maior stress, por isso que causam mais ansiedade. Daí as perturbações de ansiedade. Nós hoje temos vivências também muito mais, com muito maior stress, com rotinas provavelmente muito mais difíceis de gerir, e em determinadas faixas da população isto é ainda mais evidente. Aliás, a ansiedade acaba por Claro. ser muito evidente na população jovem, não é? Porque E agora os eu acho que cada estímulos. vez mais cedo vejo crianças a apresentar sintomas de ansiedade e sinais de ansiedade, não é? É isso, porque tanto os desafios atuais, não é? Mas os desafios atuais, como o stress vivido no dia a dia, muitas vezes a ausência de disponibilidade, nomeadamente por parte dos pais, de menos disponibilidade para com os filhos, de acompanhar tudo que são as vivências deles também, isso acaba por deixá-los muitas vezes sozinhos a gerirem algumas situações para as quais não têm ainda competências, não é? E isso deixa-os mais inseguros. A ansiedade também se Claro. prende muito com a falta de controle, não é? Nós, por regra, Claro, gostamos esta tem. de controle. A ansiedade está muito relacionada com a insegurança, por isso é que em determinados perfis, não estou a falar da perturbação obsessiva-compulsiva, mas pessoas mais com tendência para serem mais obsessivas, para tendência para a perfeição, para não falharem, muitas vezes relacionadas com inseguranças, também são pessoas mais ansiosas, porque acabam por gerir toda a sua vida com uma necessidade de controle muito grande sobre as situações, e nós sabemos que isto é impossível, não é? Porque nós não conseguimos, o nosso controle vai apenas. Só conseguimos controlar aquilo que depende de nós. Há muitos fatores que Claro. não dependem de nós. E ajudá-las também a perceber isto, não é? Que muitas vezes este sofrimento,
é completamente inadequado e que não vai conseguir chegar a nenhum a Claro, nenhuma procurar esse solução controlo é uma que não coisa. depende É deles, não quase. é? Exatamente. Se calhar um conceito que eu também acho que era importante esclarecer era isto dos ataques de pânico, porque eu sei que é aqui dentro da ansiedade e às vezes é uma das manifestações que assustam um bocadinho as pessoas, mas o que é isto? Como é que eu posso saber que estou a ter um ataque de pânico? Já falámos aqui de alguns sintomas, não é? Mas não sei se consegues esclarecer, porque acho que também é uma coisa que se calhar as pessoas vão ouvindo, mas depois não sabem bem o que é, e também é Sim. uma das manifestações importantes. E muitas vezes o ataque de pânico surge, aliás, a definição da perturbação de pânico, nós temos as perturbações de ansiedade generalizada, temos a perturbação de pânico, temos a perturbação, a fobia social, temos as fobias específicas, e todos eles têm todos eles fazem parte das perturbações de ansiedade e têm estas designações. O ataque de pânico tem esta característica de muitas vezes surgir, ou grande parte das vezes, surgir sem causa, sem um fator específico. Enquanto que uma fobia específica, imagine, estou a conduzir e de repente senti-me mal porque fiquei preso no meio do trânsito e a partir dali, ou porque tive um acidente, e a Claustrofobia, né? partir dali desencadeio, ou não, ou desencadeio uma fobia à condução. Ah, Vivenciei uma situação ok. difícil dentro de um carro. É uma situação de uma fobia específica, e aí nós sabemos que é causa e efeito. E por isso todo o Claro, depois de trabalho um é grande nesse. acidente, ter medo de andar de carro é relativo, Pronto. sim, E claro, é há uma ali uma das fobias ligação. muito comuns nos adultos, é o medo da condução. E por regra está associada a uma vivência que foi desagradável, e por isso associamos o carro ao medo. E daí a fobia. Mas no ataque de pânico, a primeira vez que o ataque de pânico surge, por regra, não há um estímulo. O que faz com que grande parte da população recorra às urgências, ao serviço de urgência. Porquê? Porque é confundido com um infarto agudo de miocárdio, por exemplo. Há uma dor forte no peito, às vezes, depois, até pela ansiedade em si, irradia para o braço, um aumento da frequência cardíaca. E a descrição do ataque de pânico é, tanto do ponto de vista da literatura como das pessoas que nós vemos, é da sensação de morte iminente, aquilo que a Margarida estava a dizer. Por isso, é um desconforto muito grande. Há uma ativação muito grande de tontura, da sensação, muitas vezes até despersonalização, parece que não estou aqui, não estou a viver Exatamente, neste essa perda de espaço. contacto com a A realidade quase perda de também é muito contato com a assustadora. realidade, exatamente. Depois há pessoas que têm mais ou menos intensamente cada um destes sintomas. Mas esta ativação, é importante que as pessoas percebam que isto dura, pode durar entre 10, 15 minutos e acaba por depois. O nosso sistema nervoso acaba por, não vamos entrar aqui em definições, mas acaba por regular Claro. toda esta ativação de forma sem sentido e acaba por regular. Mas aquele tempo é muito angustiante. E por regra, Sem acaba dúvida por alguma. levar as pessoas a primeira vez de um ataque de pânico, grande parte das pessoas recorre ao serviço de urgência para validar. E diz-me assim: Então, devem ir, dependendo das faixas etárias, e eu não consigo dizer não vá, porque claro, isso é o pode nosso haver grande aqui problema, porque alguma às vezes. confusão, não é? E Se me porque às disser assim: tem vezes 20 é. anos e está a ter um infarto agudo de miocárdio, sabemos antes que provavelmente não, mas se tiver 55, calhar na Sim. Se for dúvida é fumador e melhor ir. diabético, eu prefiro que Então, vá, se for claro que de... sim. Exatamente. Então, se for fumador e Mas diabético. Isso. É para quem esta a está de fora. descrição. E E para deixa-me quem dizer está uma de coisa, fora, Margarida, diga. que é importante. Porque quando as pessoas descrevem na consulta, e às vezes dizem, ah, porque eu tive ataques de pânico, eu tenho ataques de pânico. Então, explique-me lá como é que é isso. E tenho quase sempre esta preocupação de explicar que o que a pessoa tem é efetivamente uma crise de ansiedade. Tem uma ativação grande e um pico de ansiedade elevado, e por isso tem uma resposta fisiológica agravada e que dá uma sensação de desconforto, mas aquilo não é exatamente um ataque de pânico. Porque é O importante ataque de pânico distinguir implica isto. causa um bocadinho ou esta perda de contato com É muito a realidade mais ou então esta exuberante. sensação de morte iminente, não é? É muito exuberante, ou seja, todos nós já ficamos ansiosos, todos nós já ficamos muito ativados por situações, e por isso sabemos o que é vivenciar uma situação de grande ansiedade. Claro que nas crises de ansiedade e nas pessoas que têm este tipo de perturbação da ansiedade têm isto de forma muito mais regular. Muitas vivem num estado de ansiedade, num estado de alerta constante, não é? Ainda hoje tive uma senhora em consulta que me dizia, porque está a fazer um tratamento específico, ela tem outra patologia associada,
E dizia-me, eu não tinha percebido que vivia com um aperto no peito. Não é? E ela vivia, e realmente o que ela mais trazia para a consulta até era uma perturbação depressiva e não ansiosa. É, mas é que isto é angustiante, porque a pessoa, de certa forma, habitua-se a viver assim e às vezes não procura ajuda. Então, eu sinto muito isto nas gerações mais velhas. Eu acho que, como não estão, se calhar, tão habituados e tão alertas para pedir ajuda, quase se habituam lá. Mas eu sempre acordei com uma sensação de taquicardia, ou sempre acordei com um nó na garganta, ou quase que vivem, até há ali uns dias outros em que a pessoa está mais calma, mas quase vivem assim e habituam-se. Eu ia perguntar Oh, também, para Margarida, quem e está a de fora. quantidade de pessoas que evita determinadas coisas, determinados Ah, contextos sim, que altera a sua determinadas vida. Simplesmente não situações, vai a altera festas. completamente e de repente não se apercebe e que vai fazendo isto de forma progressiva e nos aparecem e Porque dizem, depois, de ai não, facto, deixa de ter os eu já não vou ao sintomas. cinema há 5 ou 6 anos. Sim. Ou E evitar depois um só sítio específico, porque lá está as memórias. aparece porque já não foi só ir ao cinema, é porque entretanto já não foi ao cinema, não consegue ir ao shopping, não consegue ir à rua, não consegue E meter-se de repente vê-se no limitado. transporte para ir trabalhar e de repente tem a vida completamente desorganizada e é sem conseguir estar funcional e é quando vem pedir ajuda, mas aqui já temos uma perturbação muito instalada e muitas vezes com Claro, necessidade mas de às recurso, vezes não só à psicoterapia, mas depois ao shopping. terá o tempo desde o primeiro sintoma até o diagnóstico acaba por ser bastante longo, precisamente por causa disso, que a pessoa vai alterando a sua vida e de repente até nem está com muitos sintomas, mas não é porque a ansiedade não esteja lá, é porque já deixou de ir ao centro comercial, já deixou de estar já deixou de andar de carro. Depende, ah, não, eu nunca mais tive ansiedade deixei de andar Exatamente. de carro. Nunca Mas se mais tive, mas calhar. estou em casa. Estou em casa. Exatamente, mas se calhar não sai de E ele casa. dizer, Para e quem está. há pouco ele dizer outra coisa, que é, nós hoje também temos, e quem sou eu para criticar isto, mas acho que é importante deixar esta alerta. Nós hoje temos uma banalização dos termos, dos nossos termos, do pânico, a quantidade de Ai, de pessoas que tudo. nos dizem, ah, eu entrei em pânico, não é? Eu entrei em pânico, ou ele entrou em pânico. Ai, ela está E bipolar. Ai, ela está. o bipolar era outra, não é? Isto é muito comum hoje, e cabe-nos a todos nós fazermos esta pedagogia de que, efetivamente, isto são termos que cabem à doença mental e à perturbação mental, e que tanto uma como outra são perturbações, não é? Não são sintomas, são perturbações específicas, e que têm, nomeadamente, a questão do bipolar. Eu acho, quantidade de pessoas que agora na consulta diz, ó, doutora, eu estive a pensar e eu acho que o meu marido é bipolar, porque tem oscilações Ah, de humor. sim. Acho Ou que é déficit de bipolar. atenção, porque toda a gente agora tem algum grau de déficit de atenção. Portanto, a quantidade de diagnósticos, eu E acho que está a é muito acontecer este importante, fenómeno. tanto para nós profissionais, que façamos isto e explicamos às pessoas que o que elas nos estão a dizer não é tal e qual e que isto não é uma coisa que se possa definir assim e que nem é bom que se faça, não é? Porque de repente estamos a pôr rótulos em situações que não são rótulos, não é? Não têm estes rótulos. Muitas vezes têm, olha, esta questão do bipolar, que não é para aqui chamada, mas de alguma forma muitas vezes se prende com perturbações da personalidade e não com esta específica. E é muito importante todos nós profissionais, fazermos isto. E para as pessoas que nos estão a ver também perceberem que quando lhes dizem isto, ou quando ouvem isto, e olha, se calhar a pessoa certa para poder fazer, ajudar nesse diagnóstico é Claro, recorrer a um é um profissional profissional de da saúde área que e não possa nosso vizinho. ajudar para que isto seja esclarecido e, acima de tudo, depois para que possa haver uma ajuda a tempo e horas, vamos dizer assim. Sem dúvida alguma. Outra coisa que eu também queria perguntar é, descreveu aqui muito bem a parte do ataque de pânico e da ansiedade, para quem está de fora e quem convive, muitas vezes, acho que esta conversa também é importante, mesmo que quem nos ouve não tenha, não sinta que tenha esse diagnóstico, com certeza, não é? Com esta prevalência, conhece alguém que tem esse diagnóstico. Do lado de quem está a ver, como é que nós podemos ajudar? Por exemplo, se temos um irmão ou uma irmã, ou um parceiro que de repente tem um ataque de pânico, porque às vezes a sensação é quase também angustiante para quem está a ver e ficamos ali um bocado sem saber como ajudar. O que é que acha que é importante nessa situação para quem quer ajudar? Das coisas essenciais, a pessoa que está a ter um ataque de pânico, e mesmo numa situação de estar muito ansiosa, e aquilo que faz manter estes níveis de ansiedade durante mais tempo é que eu passo a estar focada no meu organismo, no meu corpo. Por isso eu estou atenta à frequência cardíaca, que é o que me incomoda, não é? Então, no ataque de pânico, o ataque de pânico é como surge, como eu defini há bocado, muitas vezes sem estímulo, não é?
Depois, o medo que mantém o ataque de pânico é o medo de ter um ataque de pânico. Não é? Isso é Enquanto também que um nas bocadinho a outras perturbação do situações. pânico, não é? É, isto é a perturbação do pânico, sim. É ter medo de ter um ataque de Alimento pânico. de ter um ataque de pânico. Ao contrário das outras situações específicas, que nós sabemos qual é o estímulo que faz desencadear, nesta é o medo do pânico, é o medo daquela sensação. Ela é tão desagradável que eu não quero passar por ela. E por isso vou evitá-la a todo custo, e por isso é que muitas vezes é tão comprometedora da vida das pessoas, não é? E as limita tanto no seu dia a dia. E acima de tudo é fazê-la perceber que o que aconteceu foi uma ativação fisiológica que nós não conseguimos identificar porque às vezes há alguns fatores, mas nós não, não e até conseguimos depois de esmiuçar bem a vida a situação em que isto aconteceu a primeira vez. Já me tem acontecido perceber que foi num dia de maior stress e é que de repente aquela pessoa está num momento de relaxamento e de calma, que no entanto foi um dia que quase não se alimentou e por isso podemos ter aqui uma situação de hipoglicemia não diagnosticada, mas pode contribuir, de uma hipotensão também que ninguém se apercebeu, mas de repente há uma tontura que faz desencadear tudo isto e que pode ser Claro. causado por isto. Não estou a dizer que tem que ser, mas pode Não, mas ser um essas fator. pessoas têm de ser sempre excluídas. Eu acho que deveria ser importante a avaliação para um profissional de saúde. Mas Porque às muitas vezes há vezes, ali outras Margarida, pessoas estou a falar excluídas. de situações normativas, ou seja, não, nem sequer Sim. em situações de diabetes, etc. Não, é mesmo da rotina, do dia a dia, em que há aqui Claro. um Sim, se calhar déficit saltei o pequeno alimentar, almoço. Sim. como nos acontece a todos nós. Todos nós já experimentamos também isto, não é? De comermos menos e de repente sentimos um bocadinho tontos e percebemos, ainda não tomei o pequeno almoço, ou já estou há não sei quantas horas sem comer. E isto pode ser um fator associado a muitos outros. Não é? Se estou num período de maior stress, de dormir menos, de estar com um problema associado e de repente surge um ataque de pânico, não é? Mas o que incomoda e que o mantém é a ativação fisiológica, é esta sensação de desconforto, é o coração que parece que vai saltar do peito, é a dificuldade em respirar, é a sensação de tontura, é esta sensação de que parece que não estou aqui a vivenciar isto. Pronto, e por isso aquilo que é mais importante é trazermos a pessoa, desfocá-la do seu corpo. Isso é essencial. Por isso, se eu quero ajudar alguém, é tentar que ela se foque em mim, naquilo que, olha, ouve o que é que eu te estou a dizer. Olha, vamos os dois contar as contagens Mudar que um vamos bocadinho o tentar foco mudar a da atenção, estratégia. não é? É mudar o foco. Eu tenho que desfocar da própria pessoa e pô-la a focar-se no que está à volta. Se está na rua, eu posso olhar para os carros, posso usar nos carros, eu na condução, muitas vezes é fazer palavras com as matrículas. Eu posso fazer contagens, aquilo que há bocado Eu dizia, olha, tenho vamos ideia que nas contar, não pode crianças. ser uma contagem fácil, não pode, num adulto eu não posso pedir para contar um, dois, três, não, não é nada disto, é vamos contar de 1000 para trás. 1999, Também 998. havia aquele método de dizer, já não lembro bem como é que era, mas era cinco coisas que eu estou a ver, quatro coisas que eu estou a É ouvir, sempre, três o coisas que é que eu que estou a está a sentir, cheirar, o seis que é que coisas. estás a, descreve-me tudo que está à tua volta. Por isso, é obrigar a pessoa a deixar de estar atenta à respiração e etc. E a E ao seu respiração também corpo. devemos ajudar. A respiração diafragmática é muito importante e ajudá-la a tentar controlar. Olha, e se eu consigo fazer isso, assim, olha, respira comigo. Mas acima de tudo, é eu se desfocar, de tentar que ela deixe de estar, olhar, entre aspas, para o seu corpo e olhar à volta, esta atenção ao Claro. que está à volta é essencial e ajuda muitíssimo. E E que ajuda a outra. pessoa a ter estratégias e a readquirir controle sobre o que lhe está a acontecer, porque esta falta de controle que é Isso é terrível. que eu ia perguntar agora, porque eu acho que a prevenção, até na saúde física, é muito óbvio, mas na saúde mental também, a prevenção é muito importante. E daí eu ter dito também, ter começado por dizer que é tão importante falarmos de saúde mental antes de estar a falar das doenças, não é? Porque a prevenção é sempre muito mais fácil, é muito mais difícil tratar uma ansiedade do que prevenir uma ansiedade. Eu acho que nós também vivemos numa sociedade que não ajuda muito, porque temos muitos estímulos a ser ansiosos, assim que nós temos todos os ingredientes que facilitam uma ansiedade ou uma depressão, e por isso é um bocadinho difícil às vezes fugir desse ambiente. Mas de que forma é que nós podemos, que estratégias é que podemos usar para prevenir, antes, e também vou perguntar para gerir a ansiedade, mas antes disso, que estratégias é que se calhar são importantes para prevenir a ansiedade? Eu diria que, não tendo ainda visto o webinar da Sofia Ramalho sobre autocuidado, isso é essencial. Ah, sem dúvida alguma. E É verdade. é essencial, por isso, que é o cuidarmos de Tirar nós alguns e cuidarmos de momentos. nós de forma abrangente. Há aqui questões essenciais que nós sabemos, que é o exercício físico,
que é a alimentação, que é o termos momentos de relaxamento ao longo dos nossos dias, e momentos para nós, às vezes mais do que relaxar, ou seja, o relaxar pode ser ler um livro, até pode ser dançar, ou seja, não é relaxar no sentido de estar sentado Estar a meditar, parada a meditar, sim. não é só meditar, ou seja, tudo aquilo que me dê prazer. Eu preciso ter atividades prazerosas. Nós temos dias com muitas rotinas, e a quebra da rotina é essencial. Por isso, eu tenho muitos dias muito iguais e muito cansativos. E é fundamental que eu, ao longo desse dia, tenha 10 minutos, um quarto de hora. E às vezes temos esta Um sensação de jantar que com temos amigos, que um lanche com. disponibilizar muito tempo. Não. Porque não sair do trabalho, se eu tive um dia cansativo, se eu sei que vou chegar a casa e vou ter que ainda fazer o jantar, ou ainda tenho que ir às compras. Ok, então eu antes de ir jantar, o que é que eu gosto de fazer? No tipo de alguém, olha, escrevo o que é que gosta de fazer. Já fiz isso alguma vez? Não, já não me lembro o que é que gosto de fazer. Então, se calhar era importante fazer, pensar, refletir acerca do que gosta e tentar introduzir isso no seu dia a dia. E isto também é uma coisa importante, percebemos o que é que o outro gosta. Porque muitas vezes estamos a recomendar, olha, nomeadamente no que se refere ao exercício físico, é essencial. Que quando eu peço a alguém ou recomendo a alguém que pratique exercício físico ou atividade física, que lhe pergunte o que é que ele gosta de fazer. Nós também Porque eu falámos posso sobre isto achar ontem. excelente, caminhar ou ir para o ginásio, e para outra pessoa isso não faz sentido nenhum. O que Se faz calhar para sentido outra pessoa é. ir ao ginásio desencadeia ainda mais O que faz sentido para aquela uma pessoa era ansiedade. aprender danças latino-americanas. Tá ótimo, está tudo bem, não é? O que é importante é que ela faça aquilo que lhe dá prazer. E por isso, o cuidarmos de nós, priorizarmos-nos é essencial. Independentemente de termos filhos, termos família, termos trabalho, nós somos uma Isto é que pessoa e às vezes essa pessoa dificulta um precisa de bocadinho, não é? cuidado. É, mas a flexibilização também é importante. Ou seja, eu passo a ter um filho, eu passo a ter dois, eu passo a ter três, às vezes são muitos, mas eu tenho que pensar que se calhar. Mais importante do que pôr os filhos na cama às 9 da noite, não vai fazer muita diferença se eu os puser às 9 e um quarto e isso me der um quarto de hora para eu ir dar a volta ao quarteirão, ou ir tomar um café antes de ir para casa, ou É, sentar mas na é engraçado sala, porque ou tomar um banho relaxante durante um quarto de hora se tiver quem tome conta deles. Ou seja, só cá nós esta. muitas vezes criamos entraves para não conseguirmos. Eu percebo E que é porque também somos muito difícil, sei que obcecados há com a fases rotina e na com o vida. controle, não é? Exatamente, é isso. E isso causa-nos mais ansiedade e causa aos outros. Exatamente. Quantos pais nós vemos, não é? Chegam em casa e entram em casa e dizem: tem que ir para a banheira, porque tens que não sei o quê, porque temos que jantar às 8h30, porque às 9 tens que estar na cama, porque ainda não fizeste os trabalhos. Pá, esta informação toda, depois não queremos que as crianças sejam ansiosas. Se a minha Mas é mãe que na está super parentalidade, ativada. eu acho que na parentalidade isto se vê muito bem porque há um medo de fugir das rotinas e de repente eles têm de dormir a sesta das luzes apagadas naquele sítio, àquela hora, e se foge um bocadinho da rotina, os pais ficam muito, muito ansiosos. E esta flexibilidade, claro que a rotina é importante para todos os seres vivos, não é? Nós gostamos de alguma rotina e de alguma previsibilidade, mas também haver alguma flexibilidade e às vezes fugir desta rotina é importante porque senão. Porque são depois também, eu acho que isso contribui um bocadinho para a ansiedade, no sentido em que não estamos preparados para nada que fuja do nosso controle. Era aquilo que falava inicialmente, não Exatamente, é? Porque se exatamente. de repente queremos uma rotina muito estrita e queremos controlar tudo, quando há um imprevisto ou quando de repente não conseguimos entregar o trabalho naquela hora porque o nosso filho ficou doente ou porque alguém precisou de nós, é um desastre. Quando, na verdade, se treinarmos um bocadinho esta flexibilidade e este sair da rotina. Então, pronto, não foi hoje, amanhã, não é um drama, é resolve-se tudo o que der para resolver e, portanto, realmente. Esta obsessão com o controle e com a rotina muitas vezes é contraproducente, não é? Temos também esta flexibilidade, eu acho que se treina e acho que é uma grande forma de prevenir. E É esta isso, coisa do autocuidado, que muito nós ontem também importante. falávamos muito, é, eu acho que ajuda. E daí, prevenir, tentar fazer uma coisa diferente. E se calhar nós temos esta tendência de dizer, ah, não, não vou beber café agora, porque já tinha combinado com não sei quem, que ia pôr lá esta hora e que ia buscar aquela. Mas caso era, hoje não consigo pedir ajuda a uma mãe, um pai, um amigo. E isso pode fazer muito bem também, mesmo na E gestão da ansiedade, não é? nós somos melhores pessoas se cuidarmos de nós. Eu acho muita graça a ditados e acho que grande parte deles se aplicam à nossa saúde psicológica. E se não cuidarmos de nós, quem cuidará? É isto, não é? Aliás, muitas vezes as pessoas que não cuidam delas e se dedicam apenas a cuidar dos outros, em momentos, verbalizam muito isto na nossa consulta, que é agora que eu precisava. As pessoas não percebem que eu estou a precisar, não percebem que eu também preciso de atenção e de calo, mas esquecem-se que durante muito tempo
o que andaram a transmitir aos outros é que elas conseguiam tudo. E Claro. nós não temos que conseguir tudo. As supermulheres e os super-homens existem na banda desenhada, não existem. Nós somos todos seres humanos, Mas são com muito. características distintas, pessoas que são mais resilientes, que têm mecanismos de defesa muito mais adaptativos e etc. Nós não somos efetivamente todos iguais, mas todos nós precisamos de atenção e precisamos, acima de tudo, de cuidar de nós. E se nós não cuidarmos, efetivamente os outros vão estar menos atentos a nós. Mas aqui não acho que há um Isto é papel. essencial. E Porque esta agora que eu questão, estava a ver Margarida, isto. da flexibilização, repare que eu há bocado quando disse, não tem mal deitarmos as crianças um quarto de hora mais tarde, Sim, sem ou meia dúvida. hora, ou meia hora. Eu não disse, vamos deixar, não tem mal nenhum deitarmos as crianças às 11 da noite ou à meia-noite. Claro que não. Aliás, é fundamental, as crianças precisam desta regulação pelos pais, de terem rotinas. Mas não tem mal nenhum mais 10 minutos, nem menos 10 minutos, mais um quarto de hora, Claro. menos um quarto de hora. Não tem mal nenhum, porque isso, o desgaste em termos de ansiedade, stress, é tão grande para aquela mãe, para aquele pai, para aquela família, para aquelas crianças, que o impacto na vida familiar, na gestão da vida familiar e em todas as emoções que são ativadas associadas a isto, é prejudicial. E por isso é importante que possamos fazer esta, nos lembrarmos que temos mesmo todos de cuidar de nós, porque também não vamos E não cuidar dos acho. outros. Eu agora estava aqui a dizer isto da supermulher e do super-homem, porque realmente nenhum de nós deve ser isso, mas eu sinto que as redes sociais vieram trazer aqui uma nova realidade, porque nós olhamos para o Instagram ou para o Facebook ou o que for e só vemos supermulheres e super-homens, não é? De repente temos aquela pessoa que faz tudo e que organiza e que ainda consegue estar a trabalhar e ir correr e blá blá blá. Não acha que as redes sociais também vieram ter aqui um impacto, se calhar, um bocadinho negativo? Por outro lado, também é um grande veículo para falarmos sobre a saúde mental, mas também veio aqui aumentar um bocadinho a pressão e essa expectativa de querermos ser supermulheres e não podermos mudar, ou seja, termos a rotina e cumprirmos as regras todas. Eu respondia-lhe assim, Margarida, eu e a Margarida também conseguimos, vamos lá e pomos o que quisermos, não é? Por Claro. isso, eu posso pôr que de manhã fiz exercício, a seguir fiz uma alimentação super saudável e tudo isto E não ponho o passa e as resto. pessoas acreditam, não é? Não põe o resto, não é? E as redes funcionam um bocadinho disso. Aliás, se calhar temos que perceber que é para, muitas vezes, as pessoas têm necessidade de expor aquilo que de melhor fazem, aquilo que de melhor têm, não tem mal nenhum. Isto também já existia nas conversas, nas nossas E relações no sociais. cinema e Todos nas. nós, exatamente, mesmo nas relações sociais, nós identificamos muitas vezes pessoas que apenas partilham aquilo que corre bem e não tem mal. Agora, que é verdade que também pessoas mais frágeis, com menos capacidade para perceberem que isto que eu lhe estou a dizer assim, não é? Qualquer pessoa pode pôr lá o que quiser. E por isso pode vender a imagem que quiser. Claro que isto tem mais impacto para as pessoas, porque de repente sentem-se também desafiadas por isto. Por regra, se calhar também estamos a falar de pessoas que vivem mais neste meio e menos no contacto cara a cara, que é tão importante, não é? E isso sim preocupa-me, é que as pessoas se baseiem apenas nas redes sociais, quer para obter informação, Se e isolar quer para mais. contactar com pessoas, quer para obter feedback dos outros, e isto sim é prejudicial. Nós precisamos, todos nós somos seres sociais, uns mais, outros menos, uns que gostam mais, outros menos, mas precisamos do face a face e de conviver. E isso cabe-nos a todos nós promovermos isto, acima de tudo, que comece nos mais novos, porque as redes sociais vieram para ficar. Também não sou a favor de que estejamos só a criticar e a dizer mal. Eu acho que tem, como a Margarida dizia, tem muitos benefícios e tem coisas muito boas. E temos que aproveitar as boas e temos que limar aquelas que são menos boas, Exatamente. promovendo também esta questão, por exemplo, da literacia digital, que é fundamental, e do uso das redes, desde muito cedo, não é? Para evitarmos que este impacto seja menor, E nós próprios, este como desmaior. consumidores, também saber. Nós vamos ao cinema e vemos um filme e não nos comparamos à personagem principal do filme porque sabemos que é um filme. E ter um bocadinho este filtro com as redes sociais, não é? Que é, nós sabemos que aquilo é uma rede social em que a pessoa exatamente partilha o que quer e que eu acho perfeitamente legítimo que partilhe coisas boas, não é? Também, Claro. pesado seria estarmos sempre a ver alguém lamentar-se. E, portanto, eu percebi, acho que o próprio consumidor também tem de ter alguma responsabilidade de pensar, ok, isto é um. É como ir ver um filme ou ver uma telenovela, nós gostamos de ver sempre as coisas assim muito enfatizadas, mas isto não é a realidade e não é aquilo, não deve basear as minhas expectativas naquilo, não é? E a perguntar, já tivemos aqui falar muito disto, da ansiedade, qual é,
se alguém nos estiver a ouvir e a reconhecer aqui alguns padrões e algumas, pensar, realmente eu já mudei um bocadinho, eu deixei de fazer isto ou aquilo porque se calhar me senti um bocadinho ansioso. Qual é o primeiro passo para procurar ajuda e qual é que pode ser a importância também da ajuda psicológica, que eu acho que é tão importante e quem me dera que tivéssemos mais facilmente disponível. Somos duas, eu também queria, acima de tudo, que estivéssemos mais. Nós estamos muito, temos, somos muitos, e somos Pois muito disponíveis, pelo país inteiro. Infelizmente, em número insuficiente, no Serviço Nacional de Saúde. Felizmente, hoje temos seguros de saúde, como há médicos que já cobrem as consultas de é. Sem psicologia de uma dúvida. forma diferente Mas ainda não são muitos, sim, ainda há poucos. do que era no passado, mas ainda são insuficientes. Mas, acima de tudo, o que eu recomendo é quando. Quando surge a dúvida, as pessoas dirijam-se a um profissional. Se calhar a um profissional da área da psicologia, alguém com a especialidade na área clínica e da saúde, mas muitas vezes isto pode surgir no local de trabalho, pode surgir na escola, e qualquer um dos profissionais psicólogos que existem nestes contextos são capazes de identificar os sintomas e depois de encaminhar para a pessoa certa para ajudar no tratamento. E por isso é sempre o primeiro passo. Isto também pode ser feito junto do médico de família ou de outro profissional de saúde. Todos eles sabem identificar o que é que são sinais de ansiedade e depois encaminhar para um psicólogo. E em situação de perturbação instalada e quando há necessidade, isso nós próprios temos essa obrigação de reconhecer quando é que a nossa intervenção, a intervenção psicológica, não é suficiente e precisamos de apoio de psicofármacos, e isso também não tem que ser o problema. Porque também, Claro, hoje mas a também verdade vemos é muitas que vezes as pessoas a resistirem e a dizer: ah, mas eu não quero tomar medicação. Pois é, mas já tem uma perturbação de tal forma instalada que a sua capacidade para trabalhar e para que a intervenção psicológica funcione, a psicoterapia funcione, está tão comprometida, porque nestes processos, à medida que há uma instalação da perturbação, nós temos alterações em termos neuroquímicos e, por isso, o nosso cérebro deixa de funcionar tal e e qual que às como vezes ele desejaria. dificultam e às vezes dificultam a psicoterapia. As pessoas são muito resistentes à medicação, mas eu digo sempre, primeiro, uma pessoa nunca, não é tipo, não é totalmente tipo de grau em que vou ao psicólogo se não der faço medicação, não é assim, é sempre uma coisa concomitante. E habitualmente, para mim, pelo menos, a medicação só entra para me dar, para eu conseguir, o doente consiga ter uma terapia produtiva, porque senão, se a pessoa está com uma doença totalmente descontrolada e depois está a tentar fazer psicoterapia, mas nem consegue sentar-se e pensar um bocadinho sobre as coisas, às vezes eu preciso de uns meses de medicação só para arranjar as ferramentas para depois, sem medicação, eu consiga gerir a ansiedade e gerir isto. Eu acho que é importante também que as pessoas percebam, felizmente, eu acho que ainda há um grande caminho a fazer, então no SNS, sem dúvida, nós precisamos de muito mais psicólogos, mas felizmente é isso, já há mais seguradoras a pensar nesta parte da saúde mental e, portanto, e também já há alguns recursos mesmo para jovens, por exemplo, que se calhar não têm aquelas, são tipo bolsas sociais, não é? Já há muitos psicólogos que trabalham com bolsas sociais e, portanto, se a pessoa disser que não tem rendimentos, ajuda um bocadinho, mas esta procura de ajuda, sem dúvida, que eu acho que é o primeiro passo e que tem de ser mesmo feita, não é? Tem que ser e é essencial, e porque a psicoterapia funciona se estivermos numa situação de perturbação ligeira. Nem precisam de medicação, ou seja, quando estes sintomas começam a surgir, é como a perturbação do sono, as altas insónias. Quanto Muitas mais cedo, vezes melhor. a intervenção precoce resolve, com alterações, muitas vezes as rotinas, identificar o que é que está a promover aquela perturbação de sono. Isto resolve tranquilamente apenas com psicoterapia. Nas perturbações de adaptação, que dão sintomas depressivos, muitas vezes, quer dizer, todos nós somos expostos a perdas de pessoas, mortes de pessoas, Claro. que nos são queridas, mudanças de trabalho que são difíceis, divórcios, saída de casa dos filhos, ou seja, estou a dizer aqui de forma solta, há muitas outras, não é? Todos nós experimentamos momentos em que ficamos tristes e ansiosos, associado a tudo isto. E isto não tem que ser necessariamente, não tem que dar origem a uma perturbação. Ainda no outro dia, um colega que é especialista nesta área do luto dizia: uma das coisas que nós temos que explicar às pessoas é que estar triste porque morreu alguém é normal. Não é normal que a Claro, pessoa não é uma esteja bem e depressão. bem disposta. E isso não tem que dar origem. O que não quer dizer que não beneficie com a intervenção psicológica. Que não possamos intervir desde cedo e ajudar a pessoa a ter estratégias para lidar com aquele momento difícil da vida dela. E nas perturbações da ansiedade é exatamente a mesma coisa. Por isso é essencial o pedido de ajuda numa fase precoce, porque, nomeadamente, e aqui passando um bocadinho à intervenção, a terapia cognitiva comportamental, que é aquela que está mais reconhecida como a que tem melhores resultados
nas perturbações da ansiedade, resolve grande parte das situações. E nós até Principalmente falávamos ontem. quando temos menos patologias associadas, quando temos outras perturbações associadas, melhor ainda. Quando é há pouco tempo, melhor ainda. Ou seja, há aqui uma série de fatores que são essenciais e que nós sabemos que o prognóstico é muito positivo e muitas vezes com ausência de recidiva, não é? Ou de a pessoa voltar a sentir o mesmo. Quanto mais tarde temos isto, é tudo isto ao contrário. Mais difícil tratar, grande parte das vezes com recurso à medicação, e a poder voltar a acontecer. Sim, nós ontem até falávamos nesta parte do autocuidado e isto da saúde mental, que é às vezes mesmo a intervenção psicológica é isso, mesmo em situações em que não há doença, pode ser importante, quer seja para desenvolvimento pessoal na área profissional ou na área de relações, não é? Às vezes estamos bem, não temos nenhum diagnóstico, porque as pessoas também, eu acho que nós todos gostamos de rótulos, nós todos gostamos de entrar em caixinhas, é um fenómeno social, todos gostamos de pertencer a uma categoria. Então eu sinto que agora há muito isto de o doente quase fica desiludido se eu não lhe disser que ele tem uma perturbação ou que tem um diagnóstico, porque de alguma forma aquilo explica alguns sintomas. Mas às vezes é isso, são sintomas muito em resposta ao contexto e que sem dúvida que beneficiam de apoio profissional, mesmo quando não há doença, não é? Mesmo nisto de desenvolver ferramentas, até porque é muito mais fácil aprender a desenvolver essas ferramentas quando estamos bem do que quando estamos mal, não é? Às vezes quando estamos mal, lá está, precisamos de medicação para ajudar ou precisamos de outros tipos de terapêutica, enquanto que quando estamos bem e mais quase é mais fácil arranjar essas ferramentas para que no dia em que é isso, há um luto ou há uma situação de maior stress, saibamos lidar com isso sem que seja patológico. Estava aqui uma mensagem, uma pergunta que eu acho que se enquadra nisto que estamos a falar, que é de uma pessoa que diz: não tenho rede de apoio, torna-se complexo retirar um tempo, principalmente à noite, quando adormecem, assumo que tenha filhos, né? Quando adormecem, o cansaço já é tanto que só apetece dormir e nem dá para tirar 15 minutos. Isto é uma situação que eu acredito seja muito frequente, não é? E é difícil, claro que sim, eu compreendo isso. E se calhar para essa pessoa o mais importante é ir para a cama mais cedo e tentar relaxar. Mas mesmo esse momento de relaxamento e descanso, porque precisa, pode tentar em 10 minutos ouvir uma música se gostar, pegar num livro e ler um livro, ver uma série. Nós sabemos que os estímulos visuais são sempre mais ativadores. Se eu tiver dificuldade em dormir, mas se eu não tiver dificuldade, por que não, né? No outro dia, numa conversa, já nem sei onde é que foi, também foi assim, uma conversa sobre isto. Eu falava em beber um chá, em ir buscar um chá, fazer um chá e levá-lo comigo para a cama, e aquela sensação do conforto, eu poder estar sossegada naquele momento a fazer isto, pode ser o meu momento de autocuidado e pode ser essencial para o meu bem-estar. Percebendo eu que é difícil, se calhar se houver aqui uma reorganização, às vezes até com os miúdos também. Ajudá-los a perceber que, dependendo da idade, não sei que idade é que estamos a falar, mas às vezes já são maiorzinhos e eles próprios reconhecem, assim, olha, agora a mãe precisa aqui de 10 minutos só para sentar-me e ouvir a música que eu mais gosto, imagino. E pô-los a fazer alguma coisa que pode ser benéfico para eles ou que eles também gostem de fazer, isso também acaba por ocupá-los. Os pais têm muitas vezes isto também, às vezes dedicar-lhes um bocadinho no meio das rotinas, às vezes não temos tempo para eles. E se também tirarmos 10 minutos para brincar com eles, a seguir, se calhar, vamos ter um bocadinho de tempo, vamos ter 10 minutos para nós. Isso também é outra coisa que pode ser gerido, não é? Claro que sim, esses momentos todos. Outra pergunta que me faziam também era se isto, para quem tem ansiedade, às vezes com psicoterapia e com a terapêutica certa, as coisas melhoram, mas é uma coisa crónica, é uma coisa que se resolve, tem tendência a voltar, como é que funciona? É um bocadinho o que eu acabei de dizer, Margarida, ou seja, quanto mais precocemente atuarmos, melhor. A probabilidade de resolver é grande. Claro que se estivermos a falar numa pessoa com um perfil ansioso, sempre, nós temos isto, não é? Pessoas que sempre foram ansiosas e têm, por isso têm esta perturbação de ansiedade generalizada, são ansiosas relativamente a tudo na sua vida. Mesmo assim, grande parte, uma das coisas que caracteriza e a terapia cognitiva comportamental funciona muito acerca de mudança de crenças irracionais, de pensamentos que nos catastróficos, ou seja, as pessoas têm quase sempre uma visão muito muito Catastrófica dramática de das coisas. tudo, não é? De tudo que está à sua volta. E é muito importante, a terapia funciona muito neste sentido, de identificarmos quais são os pensamentos. Desde quando é que eles acontecem, associados a que situações,
e tentar ajudar a que haja aqui uma mudança neste processo cognitivo, não é? Que se chama reestruturação cognitiva. Tentamos perceber que eles são pensamentos negativos, muitas vezes distorcidos, porque é a minha percepção da realidade que está distorcida pelas várias experiências anteriores, e vai-se tornando como sendo verdades absolutas. E depois eu costumo dar o exemplo do caminho que nós, quando vamos para casa, percorremos. Eu acho muita graça esta imagem. Nós sabemos que as nossas memórias são ativadas automaticamente, por isso é como se tem um caminho automático, não é? E daí o pensamento automático. Nós, quando vamos para casa, fazemos muitas vezes o mesmo trajeto sem pensarmos nele. E se estivermos com obras na rua por onde costumamos ir, rapidamente nos vamos colocar na rua com obras, porque não pensamos voluntariamente e não fizemos esta Claro, alteração é o que do estamos nosso habituados. nos processos cognitivos. E nestes processos, nestes pensamentos irracionais e distorcidos daquilo, nas pessoas que têm muitas vezes perturbações de ansiedade. Sei lá, um exemplo das fobias sociais. Eu, se for ter com os meus amigos, vou dizer um disparate, porque digo constantemente disparates, e qualquer coisa que eu diga, eles vão pensar mal de mim. Ou, se eu for ao shopping, não gosto de espaços públicos, e eu vou começar a sentir mal e não há ninguém que me vá socorrer. E tudo isto são crenças erradas, nós sabemos que não é assim. E a pessoa consegue reconhecê-las, mas diz depois, por isso é que se chama automático, diz Não consegue depois de controlá-las. forma rápida. Porquê? Porque eu estou tão habituada a pensar desta forma, qualquer estímulo, mal ou entre, isto vai ser ativado. E por isso temos toda a ativação fisiológica associada e a necessidade de não ir, de evitar, que é o pior inimigo na ansiedade e nestas perturbações, em todas elas, é o evitamento. Que sempre que eu evito, eu estou a dizer que aquele sítio, aquele espaço e aquele local são perigosos. E por isso eu deixo de ir, tenho mais ansiedade. Quando lá volto, vou estar sempre cada vez pior e não vou, não é? E por isso é que depois isto tem tanta interferência no meu dia a dia. E isto voltando ao pensamento e à forma como as coisas processam, por isso qualquer estímulo vai fazer como o meu trajeto para casa. Vai ativar esta sensação. E o meu comportamento depois é em conformidade, quer a ativação fisiológica, quer todos os pensamentos associados. Isto vai correr Claro. mal, eu não sou suficiente, não, não, não. Já Então, entra no tudo tal isto pensamento funciona. catastrófico de sempre. Por isso, a terapia também ajuda neste sentido, não é? Temos várias. A intervenção em termos de terapia cognitiva comportamental é muito atuar a nível destes pensamentos e muito na introdução de estratégias para ajudar a que, no fundo, temos que desviar este pensamento automático, introduzir aqui alguns fatores que permitam que eu não vá pelo mesmo caminho. Alertas. E depois todo o relaxamento é super importante, técnicas de relaxamento para ajudar no momento para que a pessoa tenha este relaxamento, aquelas técnicas de desvio da atenção, para que, ou seja, há uma série de técnicas que são Sim, trabalhadas já em saber consulta, quando for exposta àquele estímulo, para que a tem pessoa, depois, mecanismos quando volte, para. e muitas vezes gradualmente, porque isto há sempre uma tentativa de regresso gradual às situações e aos locais em que a pessoa se sente ansiosa, para desafiá-la e com ferramentas para que ela consiga estar e consiga vencer este medo. E depois também isto funciona de forma contrária, não é? O facto de eu conseguir tolerar e conseguir estar vai servir como reforço positivo para eu voltar. Por isso, Entendi. sim, Uma há dúvida que eu formas de tomei. tratar. Claro que sim, eu acho que essa é a mensagem essencial, é aproveitar que existem estes recursos e que existem profissionais que estudam isto e que trabalham com isto e usar isso da Sim, com maneira. evidência Mas por acaso, científica. exatamente, há uma dúvida que eu tenho recorrentemente, que é se todos os psicólogos fazem psicoterapia ou se isso é uma coisa específica, o que é isto? Não é, ouvimos falar muito na psicoterapia, se isso é o que se faz em todas as sessões, se é uma coisa específica à parte, como é que Psicoterapia funciona? é um ato da psicologia, não é? Da intervenção psicológica. Todos nós fazemos intervenção psicológica, seja, e com vários modelos de intervenção, não é? Depois, a psicotropia é um ato mais específico, implica uma estrutura mais definida de sessões, muitas vezes para determinadas situações que são consideradas como beneficiando de uma intervenção regular, muitas vezes semanal, quinzenal, com X sessões, em que há todo um plano de trabalho e dirigido a determinadas situações, não é? É um bocadinho isto, mas é um ato da intervenção psicológica. Ok. Tenho aqui outra pergunta que é: em que medida as enxaquecas podem ser um reflexo de ansiedade? Eu acho que isto volta um bocadinho àquilo que nós falávamos inicialmente, que às vezes os sintomas não são assim tão óbvios, não é? E aparece de outra forma,
E as enxaquecas podem ser, de facto, um dos sintomas também associados. Sim, eu diria que podem ser causa ou efeito, não é? Ou seja, podemos ter uma enxaqueca que pode alimentar um quadro de ansiedade, se for recorrente, se for comprometedor do meu dia a dia, por isso vai me deixar mais desconfortável e mais ansioso. Todos os sintomas que isto acarreta, nós sabemos que há enxaquecas, determinados tipos de enxaquecas que são muito comprometedores do meu dia a dia, nos momentos em que tenho enxaqueca. Isso é uma grande causa de absentismo laboral também. Exatamente. Por outro lado, também podemos ter ansiedade que seja promotor de cefaleias, às vezes também recorrentes e constantes, é uma descrição. E E às podem, vezes não é uma isto causa pode ser um exclusiva. sinal. Isto pode ser um sinal, efetivamente. Se a pessoa não reconhece como tal, se calhar, e pode ser uma forma de pedir ajuda e de perceber se faz sentido ou não, porque pode ter aqui um componente ansioso que esteja a exacerbar o surgimento regular, por Claro, exemplo. e de certeza que se forem coexistentes, portanto, uma enxaqueca e uma ansiedade, tratando uma vai melhorar a outra e tratando. Claro Portanto, acho que é que uma sim, coisa que claro terá que sim, sempre benefício de falar em sim, sim. consulta, É e por ser isso que se abordado. fala cada vez mais que não há saúde sem saúde mental, não é? Não há saúde, porque Sem tudo dúvida alguma, global. está tudo Aliás, quando as interligado. pessoas desvalorizam, eu digo sempre, mas, quer dizer, o nosso sistema nervoso central e tudo comanda as nossas emoções, os nossos pensamentos, está na nossa cabeça. Por isso é essencial que nós cuidemos E é muito dela. físico. Se Eu dou nós não sempre o exemplo. cuidarmos das nossas emoções, dos nossos pensamentos, e quando faço pensamentos, falo disto não só nas questões da ansiedade, mas muitas vezes pensamentos que são pensamentos negativos, também associados aos quadros depressivos, que são as duas perturbações mais comuns, são a ansiedade e a depressão. E se nós não trabalharmos isto, nós não vamos conseguir mudar nada, porque depois nós funcionamos assim, não é? Sentimos, pensamos e reagimos, comportamos. Isto funciona em ciclo constante. E por isso todas as minhas ações também, a forma como eu me relaciono com os outros, a forma como eu me relaciono com o meu trabalho, com os meus filhos, com os meus familiares, com os meus amigos, com o contexto que está à minha volta, depende daquilo que eu sinto e a forma como eu e do que eu penso. Estamos a falar de processos cognitivos e depois de comportamento. Por Claro. isso, nós temos que efetivamente atuar a este nível. E se não atuarmos, vai ser difícil operarmos mudanças. Claro. Tenho aqui, eu estou a receber muito tempo para contas, tenho aqui uma última, já estamos a chegar ao fim, mas ainda bem que estão muito participativos. E esta pergunta não é especificamente sobre ansiedade, mas eu acho que dá para, que é útil nós respondermos, porque me diz, fui diagnosticada com PHDA e o médico receitou uma medicação. Mesmo sabendo que é a decisão mais acertada, deixa-me ansiosa começar porque é uma medicação específica e nunca tive de tomar nada idêntico. E eu acho que mesmo na ansiedade também é um bocadinho isto. Às vezes há mesmo doentes que eu vejo que precisam desta medicação e sempre por tempo limitado. A ideia nunca é fazer em ad eterno, não é? A ideia é ser um... dar, é isso, às vezes A minha estabilizar dúvida, a doença para Margarida, não poder... sei se a pessoa consegue responder ou não, ela foi diagnosticada com PHDA, imagino que se trate de um adulto, e por isso a dúvida é tomar medicação para a perturbação de hiperatividade, e vamos dizer perturbação de hiperatividade, déficit de atenção, senão as pessoas não percebem do que é que estamos a falar. Sim. A medicação é para isto ou foi receitado um ansiolítico? Pois, eu percebi que era mesmo aqui, Deixa, porque a deixa-me. medicação que fala é uma medicação específica para a Ao PHDA, PHDA. para a perturbação de Ok, hiperatividade e déficit de e atenção. devemos estar a falar num adulto. Isto é algo que tem sido cada vez mais, aliás, já começamos a ter a surgir. Antigamente não havia consultas específicas do adulto com PHDA, e agora já começamos a ter em determinadas unidades locais de saúde com consultas específicas para o PHDA no adulto. E é uma coisa que é essencial que se fale. Muitas situações, ou muitas, algumas das situações, muitas vezes surgem nos adultos com perturbações de ansiedade e com perturbações de ansiedade com muitas limitações, nomeadamente nas questões da aprendizagem e do trabalho, da realização do trabalho, do desempenho no seu trabalho, e que quando nós vamos explorar a história de vida desta pessoa, não houve um diagnóstico de PHDA, mas nós estamos perante um adulto com PHDA. É óbvio que no adulto, a manifestação é diferente, eles vão tendo estratégias, não é? À medida que vamos crescendo, Vão vamos se percebendo, adaptando, claro. eu vou tendo ferramentas, vou percebendo que tenho que pôr lembretes, vou percebendo que tenho que voltar para trás muitas vezes e por isso tenho que arranjar uma estratégia para não o fazer. Demoro mais tempo a fazer as coisas no meu trabalho e por isso tenho que entrar mais cedo, tenho que sair. Ou seja, há uma série de estratégias que as pessoas vão adotando sem saberem porquê. Mas isto tem-se verificado e em termos científicos, há muito esta ideia de que nos surgem pessoas com
com problemas de ansiedade e que temos por base uma perturbação de hiperatividade com déficit de atenção. E hoje já temos muitos adultos a fazer medicação que também não era uma coisa comum. E a maioria Sim, deles sem dúvida sabe disso, alguma. não é? Ainda vê muitos poucos. E hoje já se utiliza. Por isso, eu percebo a ansiedade da pessoa que nos coloca esta pergunta, mas se o diagnóstico foi bem feito, e eu não estou aqui a colocar a pô-lo em causa, se calhar vale a pena experimentar, perceber como é que se sente, e o benefício, principalmente quando eu posso ter este diagnóstico e passar a saber que eu tenho, mas não ter impacto na minha vida, não é? Mas eu já vi pessoas Sim, se não tirar a qualidade. com muito comprometimento depois em manter relações, em manter-se nos locais de trabalho. São pessoas que demoram muito tempo, que faltam, que se esquecem, que falham com muita Porque. regularidade. E por isso, quando isso acontece, efetivamente, a medicação é um benefício. E se calhar na dúvida vale a pena experimentar e perceber, é um bocadinho aquilo que nós chamamos de prova terapêutica. Experimente, veja como é que se sente e fale com a pessoa Sim. obviamente, que diagnosticou. Também, se não se sentir bem, é importante que recorra à mesma pessoa, dizendo-lhe que sintomas é que tem e porque é que não se adaptou, que é possível fazer ajustes, não é? Claro, este também retirar um bocadinho este estigma do início da medicação, mas claro que se for uma coisa que a pessoa não quer, também abordar isso em consulta, não é? Sim, Explicar que, ah, eu e tenho pode medo e esta haver. coisa. Exatamente, e aqui a psicoterapia também pode ajudar, Sem dúvida alguma. Ah, eu acho que a psicoterapia, isso também. porque há estratégias mesmo no adulto, tanto na identificação, porque também há muitas vezes comportamentos que adquirimos e que nem sempre são os corretos ou os mais saudáveis para aquela pessoa, e podemos ajudá-la a identificar o que é que pode ser, o que é que não está bem, o que é que pode ser mudado e ajudá-la a ter competências para alterar. Sim, acho que o apoio psicológico é sempre, esta parte da saúde mental assim, tem um impacto em todas as dimensões da nossa vida. Por isso é que também é tão bom, felizmente, seguir falando um bocadinho mais sobre o assunto e haver mais curadores a compartilhar as consultas, porque é uma coisa que devia ser muito mais acessível a todos. Pedir então agora assim uma mensagem. Ainda estou a receber algumas perguntas, mas já estamos aqui na parte final. Espero que tenhamos mais oportunidades, mas quero pedir assim uma. Ah, então vamos fazer mais uma pergunta, são Só cinco mais tarde, uma. então acho que ainda pode ter, está mais uma. O que diz aqui, ainda é sobre esta parte da medicação. O que me causa maior ansiedade são os efeitos secundários, mesmo confiando na ciência, quando estou a tomar a decisão de iniciar a medicação, fico sempre reticente. Mas eu acho que à medida que também vamos evoluindo, lá está, também abordar estes efeitos adversos em consulta também pode ajudar e ser importante, não é? E às vezes perceber, sabe que uma das coisas, principalmente, que é o que nós temos mais experiência, não é? No passado era destes diagnósticos na infância e da adolescência, e também temos muitas vezes pais muito resistentes à medicação. E às vezes é preciso perceber que o benefício que a medicação traz é muito maior do que sabendo nós que é uma medicação, porque é um As crianças então psicoestimulante, vê-se mais. não é? E por Por exemplo, no isso aproveitamento há escolar, não é? sem dúvida, mesmo tanto quando temos maior. Quando temos mais alterações de comportamento ou quando temos mais déficit de atenção, ou estão os dois, mas muitas vezes há mais um do que o outro, não é? E notamos uma mudança muito grande do comportamento da criança e, nomeadamente, do rendimento escolar, e isso é um benefício muito maior. Então, quando há mais hiperatividade, e por isso há muitas queixas, são meninos com muitos recados, com muitas dificuldades, tal como no adulto também têm mais comprometimento, o benefício é grande. Porquê? E às vezes também vale a pena perceber isto, não é? Tentar, e quem nos. Às vezes falha alguma explicação por parte dos profissionais, porque é que eu vou medicar? E que tipo de medicamento é este? E como é que ainda temos muitas pessoas, porque os meninos ficam mais parados, e por isso acham que isto é um ansiolítico, que é um calmante. E é Um exatamente o inverso, sedativo, quase. porque isto vai provocar um estímulo no cérebro. No nosso numa área responsável por esta questão da atenção, que me vai é como se fosse ativar para eu ficar mais atento e mais alerta, e ao estar mais atenta, mas estou mais quieto. Isto em relação à Claro, vai hiperatividade. tornar-lo muito mais E funcional, na verdade, e ter muitas mais vezes isso não é benefícios. explicado, e por isso depois, quando se vai ler os efeitos secundários, também acabam por as pessoas ficarem um bocadinho assustadas. Por isso, eu aquilo que recomendo é que pergunte na dúvida, se tem dúvidas, pergunte, que se esclareça e depois que veja, que experimente, porque os efeitos secundários não são iguais para toda a gente. E há pessoas que têm alguns, outras que não têm rigorosamente nada. E às vezes vai-se adaptando a medicação Sim, consoante tirando disso. a perda de apetite, que é quase
campo comum. Sim, Depois quase como é. à noite volta a ter apetite. Exatamente. Doutora Alexandra, muito obrigada por esta sessão. Acho que foi super esclarecedor e aí também tantas dúvidas, não é? Porque as pessoas podiam saber mais. Espero que tenhamos a oportunidade de nos reunir outra vez. Muito obrigada a todos que assistiram. Os webinars eventualmente vão ficar disponíveis, depois também será partilhado como. Muito obrigada e obrigada a Obrigada, todos por terem Margarida. assistido. Obrigada pela oportunidade. Obrigada. Um bom dia de saúde mental para todos. E cuidem da É vossa verdade. saúde mental. Estejam atentos aos sinais. Peçam ajuda, porque isso também é sinal de saúde mental. Sem dúvida alguma. Uma ótima mensagem final. Muito obrigada a todos e vemo-nos para a próxima, então. Obrigada. Até à próxima.